linguagem. A nossa aulinha de linguagem é sobre o nosso nome, que tia já trabalhou a letra inicial de cada nome e agora nós vamos trabalhar o nosso primeiro nome. Vamos lá? Tia separou uma musiquinha bem legal. Tia vai cantando daqui e vocês vão cantando daí para aprender, tá certo? Vamos lá, é super fácil. É assim. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Maria Eloá que não soube remar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava Eloá do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Maria e Randra que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Irandra do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Lauro que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava Laurinho do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Alisson que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava Alisson do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Marcos que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava Marquinhos do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Antônio que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava Antônio do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Maria Valentina que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava Valentina do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Maria Eduarda que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava a Duda do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Ana Clara que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava a Clarinha do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Cílio que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava Cílio do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Emanuel que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava Emanuel do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Mariana que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava a Mari do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Beatriz que não soube rimar.
Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava a bibia do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de José Lucas que não soube remar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava Luquinhas do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Gabriele que não soube remar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava a Gabi do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Lara que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava a Larinha do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Sara que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava a Sarinha do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Nicolas Azaf que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava Azaf do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Nicolas Roberto que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava Roberto do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de João Nicolas que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava Nicolas do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Ana Júlia que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava a Julinha do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Ana Laura que não soube rimar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava Laurinha do fundo do mar. A canoa virou por deixá-la virar. Foi por causa de Maria Elisa que não soube remar. Se eu fosse um peixinho que soubesse nadar, eu tirava a Elisa do fundo do mar. E aí, turminha, gostaram da musiquinha?